Não, é pro Morte de Trás. Olá, gatinho! Olá, suas lindas! Delicinha! Cofinho do Yuki! Joga uma mais dificinha. Sua cobra, sai daí, ô! É isso aí. Cuidado pra não desconcentrar, hein? Ó o combo! Ó o combo! Ó o combo, Yuki. As minhas atrapalham, né? Nem! É, né? E o Yuki parece um robôzinho. Não é sentido. É verdade? Ele tem isso. Ah, ele pode, né? Com esse bundinho. Olha a bundinha dele, que linda. Ô, Yuki, rebola mais aí, sua linda. Sete, Yuki. Agora manda um beijinho pra câmera. Manda um beijo pra câmera. E baixa a bunda. Ah, que